Adivinhem o que a Companhia do Sono está fazendo aqui no programa de moda. Vou falar de moda, não é? Porque Companhia do Sono também é moda. Olhem aqui. A gente apaixona à primeira vista, não é, Dea? Eu sou suspeita aqui, gente, porque eu já estou usando tênis. O meu tênis. Não, e pra quem acompanha, assim, ó, as europeias só usam tênis, não é? Verdade, todas as grandes grifes do mundo estão fazendo tênis. Esse aqui tá muito parecido com o modelo da Balenciaga. Verdade. Não é? E Dea, me fala uma coisa, mas por que comprar este da Companhia do Sono e não outro? Porque esse tem as terapias. Olha aqui, além de ser extremamente confortável, por exemplo, o tecido é tridimensional, então, por exemplo, ele acomoda todos os dedinhos, em função de ser tridimensional, por exemplo, o conforto térmico é bacana, então não sua os pés. E tcharam! E é lindo, claro. Não, super ele é charmoso. Lindo, ele é maravilhoso. Um terno vai bem, com vestido vai bem. Com tudo. Tá aqui, ó. Tcharam! Na palmilha da Companhia do Sono. Na verdade, nessa palmilha tem infravermelho longo. São várias terapias, não é? São várias terapias. O infravermelho ajuda na síntese, da vitamina D. Da vitamina D. E tem infravermelho longo, então melhora a circulação sanguínea e diminui inchaço nos pés. Melhor. Não, que conforto. Então é extremamente confortável e charmoso. Daí as cores que tem é preto, cinza. Preto, cinza, lançamento cor-de-rosa, dia 10 já tá chegando. É, mas esse preto aqui é super charmoso. Pau, né? Na verdade eu tenho os dois, porque é tão confortável, Carmen. Bom é pra dar uma variadinha. Claro. Claro, Deia, eu acho que é importante a gente dizer o preço, porque esse tipo de tênis que a gente tá vendo por aí, eles são muito caros. Sim. E aqui na Companhia do Sono, assim, ó, gente, eu vou dizer, vocês vão pagar acho que metade do valor. É, tá 290 reais. 290 reais. Então tem toda a numeração, quem quiser tem que correr antes que termine. Verdade. Não é? Tênis, ó, maravilhosos, com toda a tecnologia da Companhia do Sono e todas as terapias aqui, ó, dentro dessa palmilha. A Companhia do Sono fica aqui na Florencio Gartua, número 180. Isso, 180. Em frente à Arte Nossa, não tem como errar e a gente quer todo mundo aqui.